A Roadstar apresenta o Autorádio AM/FM RS2707BR. Com controle de graves, agudos, balanço nos canais dianteiros e traseiros, loudness e equalizador gráfico. Painel com 7 cores: branco, azul claro, roxo, azul, amarelo, verde, vermelho e o modo automático. Sintonizador de rádio AM/FM PLL. Entrada auxiliar, SD card e USB. Leitor de arquivos MP3 e WMA com leitura de pastas. 4 saídas RCA e 4 canais de 50 watts RMS. Roadstar. Venha fazer bons negócios.